Olá, ouvintes do Festival Eleazar de Carvalho Virtual. Hoje teremos concerto dos instrumentos de metal. Vamos dar início com Wagner Seio, concerto para trombone alto e orquestra, tendo como solista Reginaldo Timóteo. Em seguida, ouviremos o trio de metais dos professores do festival: trompete André Couto, trompa Robson Lima, trombone Reginaldo Timóteo. Em seguida, Giovanni Gabriele, canzona para trompa de Robson Lima. A próxima obra será de Franz Strauss, quarteto de trompa, minueto Robson Lima. A próxima peça será de Radamés Zinátali, suíte para quinteto de sopros, flauta Renan Rezende, oboé Ravi Shankar, clarineta Lucas e fagote Romeu Rabelo, trompa Robson Lima. A peça seguinte, de Radamés Zinátali também, é o choro final, suíte para quinteto de sopros, flauta Renan Rezende, oboé Ravi Shankar, clarinete Lucas, fagote Romeu Rabelo e trompa Robson Lima. Thank you.
nossa primeira peça foi do compositor Thomas Morley. Thomas Morley é um compositor inglês do período da Renascença, organista muito fluente no seu tempo. A próxima peça que nós vamos tocar é Sonata número 4, de Giambattista Pergolesi, compositor italiano do período barroco. Essas duas primeiras peças, que nós, a primeira que tocamos agora e esta segunda, ela é uma transcrição para esse tipo de formação. Originalmente ela foi escrita para um outro tipo de instrumentação e foi reaproveitado com os metais.
temos uma peça de um compositor bastante importante, professor Oswaldo Lacerda, paulista. Esse arranjo que nós vamos tocar agora, na verdade, é uma composição escrita exatamente para esse tipo de formação, não é uma transcrição ou uma adaptação. Foi escrita, foi pensada exatamente para esse tipo de formação. Vocês vão poder perceber um pouco que tem alguns elementos mais brasileiros, né? Como bastante, vamos chamar, um pouco mais de síncopa, né? Para quem é músico, talvez vai entender um pouco mais. Ela vai ter um pouco mais desse elemento do que nas outras peças que nós tocamos. Então isso aumenta o toque de brasilidade da peça. Espero que vocês gostem. Enquanto o nosso professor aqui vai esvaziando o instrumento. O combinado era ele falar mais, né? Até eu tirar aqui. Então, assim, vou fazer as ondas, talvez as pessoas não conheçam muito bem qual instrumento é qual, né? Mas eu sou o Reginaldo, esse aqui é o trombone, tenor. Bom. Trompete, professor André Couto. Uhul. E aqui a trompa, professor Robson Lima.
última peça. É uma composição recente, também escrita originalmente para esse tipo de formação. E essa peça tem uma história interessante que eu consegui falar com o próprio compositor, que ainda é vivo. E ele compôs essa peça em um momento de um recital que ele estava por fazer, junto com outros amigos, que eles iriam exatamente tocar uma outra peça bastante famosa, assim, e bastante tocada, que é um outro trio para metais, do compositor Poulenc. Então ele precisava de mais uma peça e mais algumas outras coisas, então ele mesmo escreveu essa peça. Ele é trompista solo da Sinfônica de Basel. E a peça tem três movimentos, vocês vão perceber que ela tem alguns elementos, talvez, se a gente pensar um pouco na música árabe e também na cultura cigana. Ela é bem interessante. E assim nós agradecemos a presença de vocês aqui. Agradecemos também a direção do festival, na pessoa da dona Sônia. Agradecemos também o pessoal da técnica, que nos ajudou aqui com a luz, brilhantemente. E espero que vocês tenham gostado. Continuem participando das atividades do festival ao decorrer das próximas duas semanas e meia que temos pela frente. E muito obrigado. Uma boa noite a todos.